As obras de reforma do Teatro Atiaia em Governador Valadares estão quase no fim. A pandemia do novo coronavírus foi um dos impedimentos que atrapalharam o cronograma. Mas os serviços já estão quase concluídos. Tudo em ritmo acelerado para devolver a imponência, né, que o teatro tinha décadas atrás. A reportagem está aqui, pode balançar. Depois de 8 anos de portas fechadas, a espera pela reabertura do Teatro Atiaia em Governador Valadares já tem data para acabar. Sim, a gente já está aqui nas fases finais das finais, né? Nesse momento a gente está invernizando o palco para já deixar o palco 100% e finalizando aquela questão do piso para que a gente possa vir com a instalação das cadeiras e aí a gente pode dizer que a nossa obra está concluída, né? Ainda falta lá na frente a instalação do elevador, mas é uma questão também que a gente finaliza isso ainda dentro desse mês de outubro, né? Nosso planejamento é que ainda ao final desse mês de outubro a gente consiga fazer a vistoria do Corpo de Bombeiros para a liberação da AVCB do espaço, que foi o que ocasionou aí a sua interdição, né? Para que a gente possa então divulgar para toda a comunidade a abertura dessas portas aqui logo no início de novembro, né? Aproximadamente 90% das obras estão concluídas, de acordo com o secretário municipal de Cultura, Esporte, Lazer e Turismo. Foram trocados pisos, elevador, forro, climatização, refeitas as escadas, a parte elétrica e construídas salas de ensaio, de dança, os camarins, os banheiros e o hall, que antes era todo aberto. Uma obra muito longa, né? A questão da pandemia prejudicou um pouco pelo aumento do preço dos materiais aí que envolvem obras, materiais de construção, de acabamento e tudo mais, mas que a gente chega nesse final aqui preparado para entregar um espaço cultural totalmente novo para a comunidade. O espaço onde as mudanças são mais visíveis é este aqui, no piso superior. Aqui era uma galeria e deu lugar a essas salas com essa arquitetura moderna, mais imersiva. Todas essas salas vão possibilitar a esses artistas uma maior estrutura para o desenvolvimento dos espetáculos e também uma variedade muito grande de eventos culturais. A obra está orçada em R$ 3,5 milhões, iniciada em agosto de 2020 por meio de parceria entre a Companhia de Teatro Catarriso, que buscou a liberação e realização do projeto, junto ao Ministério da Cultura, uma empresa multinacional e a Prefeitura de Governador Valadares. O presidente da Catarriso explica que depois de muito esforço e trabalho, a sensação de ver o teatro quase pronto é de orgulho. A sensação assim, é de dever cumprido, né? Que a gente já está quase no final da obra, né? A gente só conseguiu, né, essa realização foi através da parceria da Prefeitura, da Vale, né, e da Catarriso, através de um projeto que a gente mandou para o Ministério. E aí, a partir daí, nasceu, né, a semente de mudar todo o ambiente, né? Então, é assim, uma sensação muito boa e a gente ainda quer mais, continua as melhorias. Por que essa paixão toda aí pelo Teatro Atiaia? Vocês nasceram aqui? Pois é, o teatro, né, é a casa do artista, né, onde que a gente mora, né? Na verdade, agora o teatro realmente vai conseguir fazer tudo isso. Antigamente a gente trazia só nossos trabalhos, nossos espetáculos aqui para o teatro. Agora a gente vai ter um ambiente para a gente poder ensaiar nossos espetáculos, né, e posteriormente estar apresentando no mesmo ambiente. Então vai ser realmente a nossa casa. E já tem moradores e comerciantes ansiosos pelo retorno do teatro. Para nós aqui da região, né, desse lugar aqui, vai ser imensa, porque o fluxo de gente vai aumentar, o comércio vai ajudar, a rua não vai ficar mais tão deserta, porque estava tão deserta, e sem falar que o teatro está voltando de cara nova, né? Então, só isso aí já beneficia a comunidade toda, né? Então, isso para a gente vai ser muito bom. Depois que inaugurar, eu vou vir. Você acha que é uma coisa que é boa para a cidade? Por quê? Porque é um benefício para a cidade, né? Muito bom mesmo. Ah, viva o Atiaia, viva a cultura, né? Nessa moda de stand-up. Stand-up comedy. Vou marcar um para você fazer lá, Lamonê. Você é bom nesse negócio. E que venham muitos espetáculos aí, né? É, isso é legal demais. Mais uma ferramenta para a cultura. Viva o Atiaia.